A todas e a todos presentes, boa noite. Hoje é dia 6 de outubro de 2022. Agora são 18 horas e 31 minutos, horário de Brasília. Estamos iniciando agora a nossa segunda live do Grupo de Estudos Educação Ambiental Crítica e Pedagogia Histórico-Crítica aqui no YouTube. Grupo de Estudos da Faculdade de Educação da UERJ, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Sejam bem-vindas e bem-vindos para esta live intitulada Educação Ambiental, Pedagogia Histórico-Crítica e Luta de Classes: Formar para se adaptar ou para superar o sistema do capital. Eu sou o professor Leonardo Kaplan, coordenador deste grupo de estudos, e estou aqui para apresentar a mesa que vai conduzir essa atividade. Peço a vocês que nos assistem que se inscrevam no canal, curtam e compartilhem esse vídeo. Se vocês gostarem dessa live, poderão assistir também a primeira live que nós fizemos em maio, com os professores Demerval Saviani e Marília Tozzoni Reis. Fica a dica que foi incrível. Sigam também o nosso perfil no Instagram, pelo qual divulgamos um pouco das nossas atividades. O Grupo de Estudos em Educação Ambiental Crítica e Pedagogia Histórico-Crítica na Escola Pública, Formação Docente e Práticas Pedagógicas, é um projeto de extensão da Faculdade de Educação da UERJ, que eu coordeno, que conta com a colaboração de companheiros docentes de outras instituições. Quero agradecer ao professor José Carlos Lima de Souza, também da Faculdade de Educação da UERJ, vice-coordenador desse projeto. Desde 2018, temos coordenado os grupos de estudos em pedagogia histórico-crítica de forma verdadeiramente colaborativa. Com a necessidade de isolamento social no contexto da pandemia de COVID-19, temos nos reunido de forma remota. Com isso, passamos a abranger participantes de todo o Brasil. Desde o ano passado, temos contado com a colaboração dos companheiros professor Lucas André Teixeira, da Unesp de Araraquara, e a professora Marcela de Moraes Agudo, da Unesp de Botucatu, a quem agradeço muito pelas trocas que temos e pelo trabalho que temos desenvolvido. O Lucas, infelizmente, hoje está em sala de aula, nesse horário, não pôde estar presente, mas a professora Marcela vai estar aqui com a gente nessa live também. Quero agradecer também aos professores Roberto Eduardo Albino Brandão e Flávia Maia Cerqueira Rodrigues, das redes municipal e estadual aqui do Rio de Janeiro, pelas contribuições de vocês para o nosso grupo de estudos, para conseguirmos chegar aos docentes das escolas públicas do Rio de Janeiro. Esperamos contar com a parceria do Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação, CEP Rio, e dos demais sindicatos trabalhadores de educação em nossas ações de formação continuada. Agradeço também à equipe de bolsistas e estudantes voluntárias do projeto: Mariana Gomes Brício, Liana Estorino de Matos, Letícia Melo de Souza Nascimento, Catarina Ornelas da Fonte Costa, Giovana Correia Gifone Gino, Mariana e Catarina estão aqui conosco no estúdio para dar todo o suporte. Obrigado, pessoal. Sem vocês, nada disso seria possível. Como falei, nosso grupo de estudos é um projeto de extensão da UERJ. Nosso objetivo principal é contribuir na formação inicial e continuada de docentes com os referenciais teóricos e metodológicos da pedagogia histórico-crítica e da educação ambiental crítica. Entendemos que a extensão é fundamental por proporcionar que a universidade pública cumpra com sua função social de dialogar com os grupos sociais que se encontram fora de seus muros, enquanto instituição pública, popular, gratuita, laica e socialmente referenciada. A universidade pública precisa dialogar com o povo brasileiro, com a classe trabalhadora deste país. Quero apresentar agora os nossos queridos convidados de hoje, a quem agradeço muitíssimo por terem aceito o nosso convite. Embora dispensem maiores apresentações, por serem bastante conhecidos e grandes referências nacionais para o campo educacional, especialmente na nossa perspectiva crítica, vamos apresentar brevemente um pouco de suas biografias acadêmicas e de suas contribuições, caso ainda não os conheçam. O professor Newton Duarte, grande nome para a educação brasileira, é um dos principais formuladores da pedagogia histórico-crítica. Se graduou em pedagogia pela Universidade Federal de São Carlos, fez o mestrado em educação pela mesma universidade, doutor pela Faculdade de Educação da Unicamp, realizou seu pós-doutorado com bolsa da CAPES no Ontario Institute for Studies in Education, na Universidade de Toronto, Canadá. Possui experiência internacional como pesquisador na Universidade de Sussex, Inglaterra, e no Institute for Humanities, Universidade Simon Fraser, Canadá também.
É professor titular da Unesp, Campus Araraquara, pesquisador associado ao Institute for the Humanities, University of Simon Fraser, Canadá, e coordena grupo de pesquisas Estudos Marxistas em Educação, que conta com pesquisadores de várias universidades brasileiras. Dentre suas vastas produções científicas, destacam-se os livros Conhecimento Escolar e Luta de Classes, A Pedagogia Histórico-Crítica contra a Barbárie, lançado em 2021, em parceria com o professor Demerval Saviani, Vygotsky, O Aprender a Aprender, Críticas às Apropriações Neoliberais e Pós-Modernas da Teoria Vygotskiana, e Os Conteúdos Escolares e a Ressurreição dos Mortos, Contribuição à Teoria Histórico-Crítica do Currículo. O professor Carlos Frederico Bernardo Loureiro, o Fred, é um importante professor e pesquisador atuante em defesa e construção da educação ambiental. Tive a honra de tê-lo tido como orientador no mestrado e doutorado, ter integrado seu grupo de pesquisas e aprendido muito do que sei com ele. O Fred possui licenciatura em Ciências Físicas e Biológicas na UFRJ, bacharelado em Ecologia também pela UFRJ, mestrado em Educação pela PUC-Rio e doutorado em Serviço Social pela UFRJ. É professor titular da Faculdade de Educação da Universidade Federal do Rio de Janeiro e professor do Programa de Pós-Graduação em Educação da UFRJ. Líder do Laboratório de Investigações em Educação, Ambiente e Sociedade, LIEIAS, coordenador da linha de pesquisa Estado, Trabalho, Educação, Movimentos Sociais, do PPGE-UFRJ. Pesquisador do Núcleo de Estudos Latino-Americanos, pela Universidade Católica de Pelotas, e do Grupo de Pesquisa em Educação Ambiental e Formação de Professores da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. Possui uma vasta e importante produção científica no campo da educação ambiental, tendo uma vasta produção de artigos em periódicos e diversos livros de referência obrigatória para o campo da educação ambiental, como Trajetória e Fundamentos da Educação Ambiental, Sustentabilidade e Educação, um Olhar da Ecologia Política e Educação Ambiental, Questões de Vida, seu último livro. Quero chamar também a querida companheira, a professora Marcela de Moraes Agudo, que fará uma fala de comentários após as exposições de nossos convidados. Marcela Agudo é licenciada e bacharel em Ciências Biológicas pela Unesp de Botucatu, pedagoga, mestra e doutora em Educação para a Ciência pela Unesp Bauru. Foi professora adjunta do Instituto de Recursos Naturais da Universidade Federal de Itajubá, Unifei, lecionando no curso de Licenciatura em Ciências Biológicas. Hoje, a Marcela é professora assistente doutora do Departamento de Ciências Humanas e Ciências da Nutrição e Alimentação do IBB da Universidade Estadual Paulista, Unesp, Campos de Botucatu. Para explicar um pouquinho a dinâmica da nossa mesa hoje, cada convidado terá cerca de 20 minutos de fala inicial. Depois teremos uma fala da Marcela, da professora Marcela Agudo, de cerca de 10 minutos, comentando as falas dos convidados. Enquanto isso, vocês podem colocar suas perguntas, comentários ou considerações no formulário. O link está na descrição do vídeo e também vai estar aqui pelo chat. Depois da fala da Marcela, da professora Marcela, abriremos os blocos de perguntas, as perguntas de vocês, né? Os blocos de respostas às perguntas de vocês. A Mariana, nossa bolsista Mariana Brício, vai aparecer na tela para ler as perguntas de vocês para os convidados, né? Vocês podem fazer perguntas para ambos, né? Sem direcionar, ou perguntas direcionadas ou ao professor Newton Duarte ou ao professor Frederico Loureiro. Então, fica a critério de cada um de vocês aqui. A gente só pede que vocês digam seus nomes, instituição a qual está vinculado e a sua filiação. Se for professor, estudante, militante, membro de algum grupo, enfim, que vocês se apresentem. Mas isso vai ser feito no formulário, né, que está no chat, está na descrição do vídeo também. Além disso, a gente tem outros dois formulários. Um para vocês fazerem um feedback dessa live, ou seja, darem um retorno avaliativo de como é que foi essa experiência da atividade para vocês. E um terceiro formulário para emissão de certificado para quem quiser referente a essa live. Os links também estão na descrição do vídeo. Sem mais delongas, vamos passar a palavra aqui para o professor Newton Duarte, já agradecendo de antemão. Muito obrigado, professor. Boa noite. Espero que vocês estejam bem de saúde. Espero que estejam
com bastante determinação e paciência histórica para, mesmo em tempos tão difíceis como os que estamos vivendo, possam continuar nessa luta em defesa do conhecimento, da socialização do conhecimento e da busca de transformação da sociedade em direção à construção de uma sociedade mais justa, mais humana, que realmente respeite a dignidade da vida. Queria dizer da minha satisfação de ter a oportunidade de participar dessa atividade, compartilhando esta mesa com o professor Frederico, com a professora Marcela, com o professor Leonardo. Agradeço muito pelo convite. É para mim, realmente, um motivo de grande satisfação. Espero que eu possa realmente trazer contribuições aqui para esses estudos e debates. E eu vou me concentrar menos na questão da educação ambiental, embora vá mencionar algumas questões sobre alguns aspectos aí da questão ambiental, né? Mas certamente o professor Frederico tem muito mais condições do que eu de abordar essa questão da educação ambiental na perspectiva crítica, na perspectiva da luta de classes e da superação, da luta pela superação do capitalismo. Eu vou abordar mais diretamente o tema da educação para a adaptação ou educação para a superação dessa forma de organização da sociedade que é o capitalismo. Mas vou abordar essa temática situando, né, a nossa discussão no ambiente ideológico que tem, como eu tenho chamado, o universo ideológico que tem predominado na sociedade brasileira, e não só brasileira, pelo menos, né, no caso da sociedade brasileira, pelo menos a partir da década de 1990, embora alguns elementos, evidentemente, já vinham sendo gerados e já começavam a surgir na década anterior, que é a década de 1980. Mas eu diria que, principalmente, a partir da década de 1990, tornou-se cada vez mais forte na cultura brasileira um ambiente ideológico que eu chamei, desde do meu livro Vygotsky, O Aprender a Aprender, chamei de universo ideológico neoliberal e pós-moderno. E, mais recentemente, tenho argumentado que a sociedade brasileira, desde a década de 1990, tem sido submetida a um processo de intensa doutrinação pró-capitalista, de intensa doutrinação neoliberal. Quando a extrema-direita, em anos recentes, passou a perseguir e acusar os professores, conclamando estudantes e pais a perseguirem e denunciarem professores que supostamente estariam praticando doutrinação esquerdista nas escolas. Na verdade, essa estratégia, que infelizmente foi bem sucedida, né? Essa estratégia de se criar um sistema de perseguição e denúncia dos professores, criando uma lógica que, até que os professores provem o contrário, eles são suspeitos de doutrinação esquerdista, né? Então, é a lógica inversa, né? A lógica inversa a um princípio jurídico fundamental de que toda pessoa é inocente até que se prove o contrário, né? Eles conseguiram fazer a sociedade acreditar que todo professor, até que prove o contrário,
suspeito de doutrinação esquerdista. Essa estratégia, na verdade, visa exatamente impedir que sejam realizados trabalhos de difusão do conhecimento e de desenvolvimento da concepção de mundo das pessoas. Trabalhos esses que levem as pessoas a perceberem a intensa doutrinação neoliberal que acontece na nossa sociedade todos os dias. Todos os dias, em todos os âmbitos. Nas várias formas de mídia, nas redes sociais, na imprensa, nas instituições educativas, enfim. Há um intenso processo de doutrinação neoliberal, ou seja, de formação de uma visão de mundo na qual certos princípios pró-capitalistas são assumidos como absolutamente naturais e não são postos em discussão. A começar do próprio fato de que a sociedade capitalista é vista como insuperável, né, como o horizonte definitivo da humanidade, como o fim da história, não havendo qualquer possibilidade de uma alternativa de organização da sociedade que não seja a sociedade capitalista. Não que as pessoas afirmem isso explicitamente, no mais das vezes isso nem é posto em discussão, né? Porque já é uma estratégia de doutrinação não se discutir por que a sociedade capitalista seria a única forma possível de organização social. Então, não se coloca em discussão o todo social, né, que, aliás, é uma premissa tanto do neoliberalismo como do pós-modernismo, que é a ausência da perspectiva de totalidade. Então, perde-se a perspectiva de totalidade, a totalidade não é discutida, né, é como se a totalidade não existisse, então não se discute a sociedade capitalista, né? Não se discute a possibilidade de organizarmos a sociedade de outra maneira. Não se discute sequer por que essa sociedade, então, seria assumida como a melhor, né, para os seres humanos. Se, afinal de contas, ela for a melhor, então, por que que não se pode discutir sobre isso, né? Então, isso por si só já é uma estratégia de doutrinação. E dentro dessa visão de que a sociedade capitalista é o horizonte insuperável, né, claro, aí entram os outros princípios ordenadores da vida, da subjetividade, das relações sociais. O princípio fundamental de que o mercado, então, seria o grande organismo regulador e direcionador da sociedade. Então, todos devemos nos submeter ao mercado. O mercado, aliás, transformou-se num grande deus, né? E esse deus, então, é como todos os deuses, ele é todo poderoso. Nós não temos, quando nós, pessoas normais, não temos condições de compreender, né, como é que é a essência, compreender os desígnios, os desejos do mercado. Como todo Deus, ele tem seus sacerdotes, os sacerdotes são os economistas que interpretam aí, então, o que o mercado deseja. A imprensa se refere ao mercado como se o mercado reagiu bem, se o mercado reagiu mal a fatos políticos. Então, o fato é que nós estamos escravizados ao mercado, a sociedade está escravizada ao mercado. Claro que nós sabemos que o mercado significa o quê? Significa o capital, significa a classe dominante, significa a reprodução, né, do capital. Então, essa subordinação da sociedade ao mercado, nós sabemos que o mercado é uma construção humana, é uma produção histórica humana. E no momento em que o ser humano, então, se submete de maneira absolutamente incondicional, né, aos ditames desse ser todo-poderoso que é o mercado, e nós temos uma forma bastante extrema de alienação e temos a humanidade abdicando, né, da responsabilidade sobre o que está acontecendo no mundo
sobre o futuro da humanidade. Ainda ontem, na aula da pós-graduação, estava lendo com os alunos uma passagem do Capital, do Marx, lá do tomo 3, em que Marx diz que, mesmo que a gente considere todos os países, né, do mundo, né, nesse sistema econômico global, que é o capitalismo, mesmo que a gente considere todos os países, não podemos dizer que os países são proprietários do planeta, né? Na verdade, nós temos apenas o usufruto do planeta, mas nós temos o dever de passar, né, o planeta para as novas gerações em condições melhores do que encontramos. Isso eu estou citando com as minhas palavras a passagem do Marx. Ora, não é isso que a humanidade está fazendo. A humanidade está simplesmente deixando o planeta nas mãos do capital, né, e com toda a destruição que isso traga, e lavando as mãos em relação ao futuro, né, deste planeta para as novas gerações, de maneira absolutamente irresponsável. E, então, isso é uma forma extrema de alienação. Juntamente com isso, né, vem a lógica da competição, né, de que a competição seria a maneira mais salutar, a melhor maneira de relacionamento entre as pessoas na sociedade, que a competição levaria a um processo de recompensa dos vencedores e, é claro, a punição, a não recompensa dos fracassados, os losers, né, os winners e os losers. Essa lógica que vê a sociedade como constituída por vencedores e fracassados. E é claro que os vencedores são aqueles que fazem mais dinheiro, né? Uma lógica absolutamente destrutiva em termos das relações humanas, e que nós temos visto, né, essa lógica na sua forma exacerbada agora, né, nessa configuração do obscurantismo beligerante que tem dominado não só o nosso país, mas outros países também. E é um argumento que eu tenho defendido, que o obscurantismo beligerante não é algo dissociado da ideologia neoliberal. O obscurantismo beligerante não é uma excrescência, não é algo excepcional, né? O obscurantismo beligerante, ele cresceu, ele germinou e ele se espraiou a partir desse solo fértil que foi criado pela doutrinação neoliberal, né? O Delfim Neto, no começo aí do governo Bolsonaro, afirmou que esse governo tinha duas faces, né? A face escura e a face iluminada, né? A face escura seria, então, a face ideológica, né, da extrema-direita, do presidente e seus ideólogos e assim por diante, e a face iluminada seria a face do ministro da Economia, o Paulo Guedes, né? Então, teria a face, o lado técnico do governo e o lado técnico-econômico, esse seria o lado iluminado, e o lado obscurantista, ele não usou a palavra obscurantismo, obviamente, mas, né, aí, inclusive, né, eu me pergunto se Delfim Neto estaria fazendo aí uma alusão, né, implícita a que nos governos da ditadura militar ele teria sido a face iluminada, né? Mas, ironias à parte, o fato é que não há face iluminada, né? O neoliberalismo não é o lado racional e o obscurantismo o lado irracional. A irracionalidade de todas as estratégias de perpetuação do modo de produção capitalista, né, que está absolutamente na essência das políticas neoliberais, ela floresce, ela se multiplica, né, potencializa essa visão obscurantista na qual a ideia de guerra de todos contra todos, a visão da sociedade como uma guerra permanente, né? Por isso que eu chamo de obscurantismo beligerante,
Então, o que eu tenho argumentado é que não são coisas distintas, né? Isso é tudo parte de um mesmo processo, processo esse que, infelizmente, também é alimentado por algumas vertentes do pensamento de esquerda, alinhadas às teses relativistas do pós-modernismo, que acabam negando a importância da objetividade do conhecimento e da difusão do conhecimento objetivo, e passaram décadas dizendo que não existia conhecimento objetivo, que não existia verdade, e agora se vêem diante de um problema, de uma incoerência, né? Porque precisam combater as fake news, e as fake news nada mais são do que mentiras, notícias falsas. Ora, como combater as notícias falsas, como combater as mentiras sem contrapô-las à verdade? E contrapor as mentiras à verdade exige, então, que seja feita uma autocrítica por parte desses setores da esquerda que passaram décadas alimentando o subjetivismo e o relativismo e aquilo que a Maria Célia Marcondes de Moraes, saudosa Maria Célia, tão adequadamente chamou de ceticismo epistemológico, né? O ceticismo epistemológico que acaba resultando, né, inadvertidamente em alimentação desse irracionalismo neoliberal e obscurantista. Então, diante dessa perspectiva, educar para adaptação ou para transformação? É claro que os processos de adaptação fazem parte da formação e da vida das pessoas. A gente precisa se adaptar a, por exemplo, muda de cidade, você tem que adaptar a uma nova cidade, você muda de emprego, você tem que adaptar ao novo emprego, nasce um filho, você tem que se adaptar à situação de ter agora o filho, enfim, processos de adaptação fazem parte da vida humana. Não se trata de negar a importância da adaptação na vida humana. O problema é quando a adaptação é erigida em princípio orientador da educação. É quando a educação, então, forma as pessoas para se adaptarem ao status quo, à sociedade tal como ela é configurada, abdicando da capacidade de olhar para a sociedade, de analisar, de se posicionar, de debater, enfim, que rumos que nós estamos imprimindo, né, as relações sociais, as relações entre a sociedade e a natureza, por que que as coisas estão do jeito que estão. Por exemplo, por que que a violência nas relações sociais, a violência nas relações entre os países, por que que a violência aumentou, tem aumentado tanto? Então, qual é a origem disso? Vamos debater, vamos discutir, vamos analisar com base científica, vamos debater as teorias, vamos estudar os grandes autores, os filósofos, enfim, vamos, então, trabalhar isso de maneira racional, de maneira fundamentada, e aí a importância da educação que não se limita à adaptação, né? Fala-se muito em criatividade, que a educação deveria desenvolver a criatividade, mas eu tenho dito que é aquela criatividade dentro do cercadinho, né? Então, você pode ser criativo desde que essa criatividade não signifique começar a pensar que é possível uma outra sociedade. Então, é uma criatividade que tem que estar submetida ao horizonte insuperável da sociedade na qual estamos vivendo. Eu estou vendo que meu tempo aqui está se esgotando, né? Eu não estou acostumado a falar 20 minutos, eu vou deixar algumas coisas depois para o debate, mas para encerrar pelo menos essa fala inicial dos 20 minutos, eu vou pedir licença para ler um parágrafo que eu escrevi segunda-feira pela manhã para concluir um texto que eu tinha que mandar para a revista, e estava sobre o impacto de tudo aquilo do domingo, né? E aí eu escrevi o seguinte parágrafo, e vou usá-lo como conclusão aí desses meus primeiros 20 minutos. Eu escrevi o seguinte: o texto é sobre
No texto eu argumento sobre a importância política, o significado político do conhecimento objetivo, do desenvolvimento do conhecimento objetivo e de sua difusão pela educação escolar. E aí eu concluo o texto escrevendo o seguinte: em tempos de obscurantismo beligerante, é ainda maior o significado político da luta pelo avanço do conhecimento objetivo e por sua difusão pela educação escolar. A visão de mundo de uma parcela significativa da população brasileira encontra-se fortemente influenciada por ideias e valores obscurantistas, chamados mais comumente de conservadores. Mas o que o obscurantismo pretende, de fato, conservar? Não é o patrimônio cultural da humanidade. Também não é a natureza, muito menos a dignidade da vida humana. Analisando o que está por detrás da retórica beligerante do obscurantismo, o que se verifica é que os defensores dessa visão de mundo não pretendem nem mesmo conservar o que eles chamam de valores da tradicional família cristã. O que eles tentam, de fato, conservar é uma cultura da violência, da ignorância, da opressão e do preconceito. O filósofo alemão Feuerbach, em seus estudos sobre o cristianismo, defendeu a tese de que o Deus dos cristãos teria sido criado à imagem e semelhança do gênero humano. Minha interpretação é a de que Feuerbach, quando defendeu essa tese, tinha em mente uma imagem do Deus cristão que não é a mesma que atualmente é adotada pelos obscurantistas. Caso contrário, o filósofo alemão teria afirmado que os cristãos teriam criado seu Deus à imagem e semelhança do que há de pior no gênero humano. Passo a palavra, então. Obrigado, professor. Como sempre, sua fala muito brilhante. Vou passar agora a fala do professor Fred, mas eu gostaria só de lembrar o pessoal que o formulário está no chat, o formulário para fazer perguntas. Então, vão elaborando suas questões aí, postando lá para a gente e organizando aqui para fazer para os professores, tá bom? Então, passo a palavra, professor. Obrigado, Marcela, boa noite. Reforçar aqui o agradecimento, né, por esse momento, por estar com esse grupo e aqueles que vão estar posteriormente nos assistindo, né, no YouTube. Destacar, em primeiro lugar, a pertinência, a importância desse debate nesse momento atual, como bem colocou o Newton Duarte, né? Não é um momento qualquer, particularmente no Brasil, né? Nesse momento aí de eleição e de composição e recomposição das forças sociais e o cenário que a gente encontra no país. Então, eu acho que retomar o debate da educação ambiental crítica, da pedagogia histórico-crítica, da perspectiva da luta de classes, é fundamental para manter qualquer possibilidade aí de transformação da sociedade, de pensar uma educação que esteja direcionada, né, que tenha essa intencionalidade. Bom, eu vou procurar fazer um percurso da educação ambiental para o diálogo, e posteriormente, entendendo a educação ambiental crítica, no diálogo com a pedagogia histórico-crítica, né, alguns pontos que eu considero fundamentais nessa aproximação, alguns problemas de uma não aproximação por muito tempo, né, esse é um esforço mais recente na educação ambiental, e aí o que isso implica, né, para nós na perspectiva da transformação
do capitalismo, a superação do capitalismo, né, na perspectiva da luta de classe. Bom, a educação ambiental ela vai se configurar, principalmente na relação com o mundo escolar, ali realmente final dos anos 80, início dos anos 90. Né? E esse é um ponto importante. Né? O debate ambiental chega nos anos 70, aqui no Brasil, com alguma força, né? Mas num contexto da ditadura militar, e o universo do debate ambiental se aproximar do mundo escolar, ele se dá bem mais tardiamente, realmente mais ali nos anos 90. Então, repara, ela já chega no contexto escolar dentro de um cenário em termos de possibilidade dos debates críticos transformadores, muito mediado já pela chegada dessas perspectivas pós-modernas, neoliberais, que disputam fortemente, né, o controle, né, das escolas, e do ponto de vista ideológico, do ponto de vista discursivo, do ponto de vista da materialidade das políticas públicas. Né, e a educação ambiental ela vai aderir muito rapidamente a tudo isso que se apresentava como novo, né, o tal do discurso do novo, né, do inovador, né, esse elemento que tem muito a ver com o debate do criativo, como o Newton colocou no final da sua fala, né, tem muita relação com isso que empolgou profundamente a educação ambiental, a uma adesão de que aquilo que se apresentava como mais novo para a educação era o ideal para ser implementado enquanto educação ambiental. Né? Então, aí vai vir toda uma construção de práticas de educação ambiental inseridas no universo escolar, de formatos os mais variados possíveis, que vão trazer o aprender a aprender como elemento fundamental, uma adesão muito forte a essas proposições internacionais, Banco Mundial, Unesco, todo um discurso muito forte disso, do cardápio, né, de aprendizagem, né, do aluno ter livre escolha dos seus conteúdos, dos conteúdos que ele tem interesse. Né, o cardápio de aprendizagem é uma terminologia que ficou forte na educação ambiental durante um tempo. O discurso disso, de que relativizando o papel tanto da escola pública, né, no sentido de ser vista como uma instituição engessada, né, e que deveria ser oxigenada de fora para dentro. Esse é um discurso que colou, principalmente já nos anos 2000, na educação ambiental, por meio de algumas políticas públicas que fomentavam parcerias com organizações não governamentais, enfim, e outras formas de organização, nessa relação de que a escola precisava se renovar de fora para dentro, não a partir dela mesma, na relação com o mundo do trabalho, na relação, né, com a sociedade como um todo. E uma adesão a uma relativização do papel do professor, né, e dos conteúdos escolares. Então, a educação ambiental, ela desde ali dos anos 80, anos 90, ela foi muito, muito permeada por isso que, numa perspectiva de classe, né, numa perspectiva de uma educação transformadora, é, no mínimo, muito problemático, em função disso estar profundamente compatível com toda uma lógica renovada de reprodução dos interesses do capital na escola, da construção de uma escola fundamentada aí no ideário neoliberal. Né? Esse debate ele foi bastante incipiente por muito tempo, né, sobre a adesão a esses elementos, vistos por muitos como algo muito revolucionário, como algo, né, realmente assim, que era capaz de levar a escola para um outro caminho completamente diferente. Enfim, esse debate ele ficou escondido, subsumido, relativizado, enfim, secundarizado por um tempo considerável, quando se consegue começar a fazer uma formulação um pouco mais adensada do campo da educação ambiental. Tem alguns marcos aí que são apontados, mas, enfim, nas disputas por políticas públicas, né, isso começa a aparecer, e alguns adensamentos da educação ambiental no mundo mais no mundo acadêmico, né, principalmente meados dos anos 90 em diante,
mais intensamente nos anos 2000, que quando esse debate da educação ambiental ele começa a ganhar corpo, né, no interior da educação, né, da educação no sentido da educação escolar, né, do debate das políticas de educação. E esse movimento vai gerando uma aproximação muito forte da educação ambiental com a pedagogia freiriana. Isso, na verdade, antecede um pouco essa chegada ao debate escolar, né, por força da discussão da educação popular, da educação em movimentos sociais, enfim, né, na educação ambiental isso aparece com já ênfase nessa época, né, e a pedagogia histórico-crítica vai começar a aparecer muito humildemente, né, muito ali, né, de uma forma ainda muito reduzida nessa época, né, alguns grupos localizados principalmente nesse eixo Rio São Paulo vão trazer esse debate e vão começar a problematizar as bases dessa educação ambiental, que queria se apresentar como algo muito diferenciado, né, até mesmo se classificando como crítico, mas que reproduzia esses elementos que eu mencionei, que tão, né, que dão materialidade àquilo que o Newton Duarte colocou anteriormente. E isso me remete muito a um debate que a gente viveu em relação a esse elemento da relativização do conhecimento, né? E eu concordo com o Newton Duarte que agora eles estão numa sinuca, né? Porque relativizaram tanto o conhecimento, né? Faziam tanto uma crítica à ciência, né? sem situar, sem uma crítica sem mediação nenhuma, né? A crítica à ciência pela ciência. Né? E não a forma como a ciência se dá na sociedade capitalista e o conhecimento é apropriado para fins de interesse das classes dominantes. Né? Então, era uma crítica à ciência pela ciência, uma crítica ao conhecimento pelo conhecimento, enfim. Né? E há uma perspectiva muito subjetivista dessa, de que é o indivíduo que escolhe os seus caminhos, o indivíduo que escolhe aquilo que quer aprender. Né? E agora estão aí se confrontando com uma situação, né, em que ter relativizado o conhecimento os colocam muito próximo daquilo que eles têm pavor, né? Dizem ter pavor moralmente, que é essa extrema-direita que ascende, né, com força e que hoje é uma força consolidada no país e em outros países também, né? E que coloca a questão ambiental numa situação de risco real, né? Então, a gente vive hoje não só um retrocesso do ponto de vista da educação como um todo, mas a gente vive um risco real do ponto de vista ambiental e das políticas ambientais que foram igualmente, né, massacradas, dissolvidas e reformuladas numa outra direção, com situações muito graves do problema de perda de biodiversidade, de condição de reprodução do solo para fins até de alimentação humana, a questão da potabilidade da água, do acesso à água, né, da condição de perda de cobertura, né, de recursos hídricos. Aliás, o Pantanal já perdeu nos últimos 30 anos mais de 50%, né, do volume de água. Isso é muito grave pela importância desse bioma no equilíbrio, né, ecossistêmico. Então, entre muitos outros exemplos aqui que a gente poderia citar, né, o negacionismo climático, enfim, como se não tivesse problema algum, né? E outras coisas mais agudas, né, que estão nessa base aí, né, terra plana, enfim, coisas que não vale nem a pena que a gente colocar. Né? Então, realmente, eles se viram numa situação difícil, porque, ao fazer uma certa negação, eles caíram no extremo oposto e muito próximo daquilo que eles dizem não concordar, e se colocar num campo distinto moralmente, com certeza, né? Não estou botando isso em dúvida, mas que se aproxima do ponto de vista da concepção de educação, né? Então, eu acho que a aproximação da discussão da educação ambiental com a pedagogia histórico-crítica, ela veio trazer, ou recolocar no debate da educação ambiental crítica, principalmente, né? E no campo da educação ambiental, nas disputas dentro do campo da educação ambiental, algumas questões fundamentais, né? De que o processo educativo ele não é... Primeiro, ele não é neutro, né? Ele é intencional, né? Essa palavra intencional despertou muito, né, muita recusa dentro da educação ambiental,
porque era associada com uma ideia de que se você tem uma intencionalidade no processo educativo, você é uma pessoa autoritária, né? Então, confunde o autoritarismo com a intencionalidade, né? Ignorando que, se a educação, né, ela é uma prática, ela é uma mediação da prática social, né? Ela não é neutra, por definição, e o processo educativo ele busca algo, né? E aquele que é o agente do processo educativo ele tem intencionalidade, né? E, obviamente, do ponto de vista da estruturação de política pública, existe. Nenhuma política pública ela abre para qualquer internacionalidade. Ela tem intencionalidades explícitas, diretas, ou até indiretas, ou implícitas, né? Que estão na base da reprodução dessa sociedade. Então, eu acho que trazer essa dimensão da intencionalidade pedagógica, intencionalidade do processo educativo, intencionalidade do ato educativo, é fundamental para a que a gente possa caminhar na construção de uma educação ambiental crítica que sinalize para a necessidade de superação da alienação imposta, né, constitutiva da sociedade do capital, e mais do que isso, né, que sinalize para a superação dessas formas alienadas que levam à naturalização da sociedade, como bem colocou o Nilton Duarte, ou seja, né, essa alienação radical, né, gera essa naturalização do capitalismo, mesmo dentro da educação ambiental, né, que em tese nasceria como uma forma de enfrentamento, né, das crises geradas pelo capitalismo. Então, e aí isso vai gerar o quê? Né? Essa negação da intencionalidade, né, e a não aceitação de que a educação ela é mediação da prática social, que ela se dá na prática social, né, e que, portanto, ela carrega intencionalidade, né, ela é, sim, expressão da luta de classe, né, e que é preciso saber de que lado se está da história, né, e é preciso saber o que se busca com o processo educativo e com os conteúdos que são trabalhados no processo educativo, né, para que se tenha um processo social de transformação na direção de uma outra sociedade, uma sociedade socialista. A dificuldade de aceitação disso foi tão violenta dentro da educação ambiental que gerou esse profundo processo educativo individualista, né? Então, a ideia de que você quer preservar, você é você, né? Então, é você que deve adotar certas práticas na sua vida, é você, cada um de nós, que deve ter um determinado comportamento, né? Passar a usar ou não usar algo, né? Então, repete-se toda, né, uma roupagem verde, né, tudo aquilo que está na base das pedagogias liberais, né, de um foco no indivíduo, de uma dissociação da relação professor-aluno, de um foco de uma capacidade de escolha, como se o indivíduo fosse, né, absolutamente descolado das condições objetivas, das condições sociais, históricas, e fizesse escolhas, de fato, no sentido como é posto, né, de uma consciência, né, autossuficiente, capaz de gerar esse redirecionamento, né, sem entender os processos, naquilo que se refere principalmente à questão ambiental, de como se dá a produção de alimentos, de como se dá a produção de mercadorias, e é isso, né, o que te leva a fazer uma escolha por A, por B, ou a não escolha. Né? Uma sociedade que você tem, de novo, no caso brasileiro, 30 e poucos milhões de pessoas passando fome, né, numa situação extrema de fome, melhor dizendo, né, de 100 milhões de pessoas em segurança alimentar, né? Não é uma livre escolha você dizer assim, e aí, você quer comer com agrotóxico ou sem agrotóxico? Né? Você quer comer comida orgânica ou não? Né? Então, é uma simplificação e um deslocamento de um debate social para um debate individual. Né? Então, isso fica muito forte no processo da educação ambiental e que a educação ambiental crítica no diálogo com a pedagogia histórico-crítica, né, vem problematizando, e também, né, diga-se também, numa pedagogia inspirada em Paulo Freire, também vem fazendo esse tipo de enfrentamento desse tipo de posição. Né? Então, os elementos que eu considero fundamentais aí neste momento atual passam exatamente, primeiro, pela essa desnaturalização, né, do capitalismo e dessa necessidade de pensar ou sair de uma leitura
muito essencializadora do ser humano. Né? O que eu chamo de essencializadora é que está na raiz do debate ambiental e que se expressa na educação ambiental uma leitura muito que o ser humano é um ser destrutivo por natureza. Né? Assim, é independente. Não interessa se estamos no capitalismo ou em qualquer outra forma de organização da sociedade, o ser humano é e sempre será destrutivo. Né? Então, uma leitura baseada aí, né, na pedagogia histórico-crítica, na perspectiva do marxismo, eu acho fundamental também para enfrentar essa essencialização que, ao ser posta como algo, é um pressuposto da educação ambiental, não da educação ambiental crítica, mas da educação ambiental, do campo da educação ambiental, favorece essa leitura de que o capitalismo é o horizonte possível, porque é a expressão máxima daquilo que o ser humano é. Né? Então, o ser humano é um ser competitivo, né? Um ser destrutivo, um ser egoísta. Enfim. Então, você começa a criar uma série de formas de definir o que é o humano e perde a dimensão de um ser que se constitui historicamente, socialmente. Né? Um ser que não é um a priori, mas é um ser que se dá, né, e se define no próprio processo de produção social da existência. E essa essencialização é que favorece essa leitura de reprodução da sociedade de uma educação ambiental que seja adaptável. Né? Então, quando se faz a pergunta do adaptar-se, né, ou do, né, de algo que se adequa ao que está posto na perspectiva da transformação, essa pergunta ela é necessária, com os devidos cuidados, como também já foi posto pelo Nilton Duarte, mas ela é necessária porque, se você entende, né, e reconhece aí que o capitalismo é o horizonte do possível para a humanidade, o que de fato você faz é encontrar meios para minimizar os efeitos da destruição ambiental. Então, não tem saída. Né? Efetivamente, do ponto de vista do debate ambiental, você fica sem saída. Né? Em última instância, você passa a reconhecer que o ser humano, de fato, não presta. Né? Simplificadamente falando, é isso. Agora, se você reconhece que o ser humano ele é uma produção, ele se dá, ele se constitui na sua individualidade, na produção, né, daquilo que a humanidade conseguiu produzir na história, você consegue entender que é possível pensar uma outra sociedade e, portanto, uma outra educação e, mais do que isso, um outro projeto de ser humano, né? Um ser humano que não seja isso que se apresenta hoje como algo inerente à sua condição. Né? Então, sair desse lugar da essencialização é fundamental para que se consiga construir um processo de educação ambiental crítica no universo escolar. E eu coloco isso também no sentido de que fica um debate, por vezes, muito na educação ambiental, dizendo assim, se eu fizer coleta seletiva de lixo na escola, isso é uma prática conservadora da educação ambiental ou uma prática crítica? Eu sempre falo assim, gente, depende de como você coloca isso, né? No contexto do processo educativo. Né? A coleta em si não é uma coisa ou é outra, né? Depende do como você conduz. Se você quando coloca a coleta seletiva ou reaproveitamento de água ou a horta escolar, ou o debate sobre preservação do patrimônio escolar, ou da relação com a comunidade no entorno, enfim, qualquer debate desse que é comum na educação ambiental, né, a questão não é o ato em si, a questão é aonde se coloca isso no processo educativo, com a intencionalidade disso. Aí volta de novo a dimensão da intencionalidade. Olha, se eu entendo que fazer a coleta seletiva de resíduo sólido é a solução do problema e é a própria finalidade do processo educativo, certamente eu estou numa perspectiva de adaptação, de canalização da responsabilidade para o indivíduo, para naturalização das relações sociais, para naturalização do modo de produção capitalista. Né? E aí, evidentemente, eu estou numa perspectiva daquilo que ficou conhecido na educação ambiental como uma perspectiva conservadora, né? Que envolve outros elementos, enfim. Né? Agora, se eu entendo isso como parte de um processo em que a produção do conhecimento ganha centralidade, em que a seleção de conteúdo ela se dá na perspectiva de sair da imediaticidade das questões que são colocadas no universo escolar, né, para compreensão ampliada da sociedade,
das relações sociais do capitalismo, do que isso implica do ponto de vista da relação sociedade-natureza, do caminho destrutivo que nós estamos trilhando, né, em vários sentidos irreversíveis e muito inquietantes, né, aí sim, isso se coloca numa perspectiva transformadora que passa, sim, por uma constituição de um indivíduo que caminha numa direção emancipatória, né, mas na possibilidade real de processos sociais que sinalizem para uma alternativa societária que se faça cada vez mais urgente. Então, eu vejo que é isso, né? Que a educação ambiental ela tem um histórico bastante distante daquilo que a pedagogia histórico-crítica traz, ou de qualquer pedagogia, diria, de um campo crítico traz, né? Por força dessa chegada no universo escolar de pessoas muito mais de fora do mundo da educação do que de dentro da própria educação, que se encantam com esse discurso da sereia, né? Dessas pedagogias liberais, que vem com essa construção do novo, né? Isso é o novo, e a gente consegue fazer um enfrentamento modesto, diria, né? Que vem ganhando força, né? E que eu percebo agora, nessa situação extrema que a gente vive no país, muitas pessoas aí bastante incomodadas com certas coisas que afirmavam como verdade, que agora começam a ver que não é bem assim. E quando se pensa em processo educativo, é preciso pensar nesses elementos que a pedagogia histórico-crítica nos trouxe e que as pedagogias críticas, de um modo geral, né, eu vou colocar aqui no sentido mais amplo, no sentido do enfrentamento que a gente vive hoje, na necessidade estratégica, né, de enfrentar esse avanço, né, conservador, neoliberal e fascista, né, no país. Né? E não é uma força desprezível, não é uma questão aí de quem ganha ou não ganha eleição. Né? Acho que são forças que estão postas e se consolidaram e se expandiram no país e que a gente precisa considerar que isso está presente no universo da escola, né, na educação, e essa é uma luta, né, e que é uma expressão da luta de classe no universo escolar. É isso. Obrigado, Marcela. E a gente vai para o debate. Né? Legal, obrigada, professor. Professores, queria comentar, só lembrar o pessoal que o formulário está no chat, aqui no YouTube, formulário para vocês fazerem questões, né, para os professores, então fiquem à vontade, né, que daí a gente vai organizar direitinho e fazer algumas rodadas, né, de perguntas. Sobre, assim, eu acho que a gente pode aproveitar, né, bastante a presença do professor Newton e do professor Fred, então só gostaria mesmo de comentar, só fazer uma síntese mesmo, para, inclusive, enquanto organizamos as questões, né, eu gostaria de comentar, acho que esse contexto que a gente está vivendo, assim, do aprofundamento, né, do neoliberalismo e do pós-modernismo, né, como o professor Newton colocou, e como que isso implica o trabalho docente na escola, né, com uma perseguição, uma denúncia aos professores por parte da sociedade, e isso é muito, muito difícil para a atuação, né? Num contexto de aprofundamento, inclusive, da precarização do trabalho e também do trabalho docente, né? Tem mais essa questão de perseguição aos professores, né? Nesse universo ideológico neoliberal, como o professor comenta. E pensando, então, né, na educação ambiental, e acho que uma articulação interessante que o professor Newton comentou, né, que o mercado é o guia, né, da vida nessa sociedade. Né? Então, nisso, a vida é tornada mercadoria, né, a natureza é tornada mercadoria e o ambiente também.
Então, acho que com isso, assim, a gente pode pensar na educação ambiental, e como que está articulada a atuação do professor na escola pública, né? Então, acho que a gente pode começar a fazer uma rodada de questões. A Mariana vai encaminhar as questões? Oi, Ou eu pessoal. posso? Vai lá. Então, a primeira pergunta são para os dois professores. Então, quem se sentir mais à vontade para começar falando, pode começar. E é da Maria Vasconcelos. A pergunta é essa aqui que eu vou colocar na tela. Que estratégias utilizar para que a colaboração entre a educação ambiental e a pedagogia histórico-crítica, que estratégias, né, podem ampliar as possibilidades de que as escolas públicas das favelas contribuam para a construção da consciência de classe? Posso começar? À vontade. Bom, primeiro queria dizer que é a primeira vez que eu participo de uma mesa com o professor Frederico Loureiro, que vocês estão mais habituados a ele, te chamam de Fred, né? Eu vou chamar de Frederico. Então, é a primeira vez que eu participo e quero dizer que gostei muito e gostaria muito de continuar ouvindo, né, sua exposição, para mim muito esclarecedora dessa que eu não tenho familiaridade com esse percurso da educação ambiental no Brasil, e devo admitir que em parte por minha culpa, né, por me manter distante desse universo. Exatamente por perceber a forte influência, mas perceber externamente, né? Perceber a forte influência das pedagogias do aprender a aprender, do pós-modernismo, do relativismo, enfim, e aí, só muito recentemente é que iniciou-se esse diálogo, né, que venho tentando estabelecer com os pesquisadores da linha da educação ambiental, e agora a fala do professor Frederico me esclareceu muitas coisas que eu não sabia, e que então acho que espero que a gente possa prosseguir nesse diálogo, né? Gostei muito. Já digo em relação à primeira pergunta, eu dei uma olhada rápida nas perguntas que colocaram ali no chat. É uma mais difícil que a outra, né? Então, são perguntas todas muito, sem dúvida, muito importantes, muito relevantes, mas eu não sei se eu terei condição de responder satisfatoriamente a todas essas perguntas, porque elas envolvem questões, relações entre diversos problemas. E às vezes eu acho que para a gente lidar com essas relações entre os diversos problemas, a gente tem que primeiro formular cada um deles e aí trabalhar com as relações, né? Por exemplo, essa daqui, né? Estratégias para que a colaboração entre a educação ambiental e a pedagogia histórico-crítica possam ampliar as possibilidades que as escolas públicas das favelas contribuam para a construção da consciência de classe. Bom, para analisar esse tema, que é bastante complexo, né, eu penso que primeiro a gente tem que ter clareza em relação ao que defendemos para a escola, né, para a escola em geral. E aí, como analisar as especificidades das escolas nos diferentes
diferentes contextos, como no caso da escola pública das favelas. Então, e mesmo escola pública da favela não é a mesma coisa, né, em todas as circunstâncias. Então, às vezes a gente tem que partir, vamos dizer, começar do começo. Eu tenho insistido muito na retomada de algumas ideias que o professor Saviani nos ensinou lá no início da década de 1980, e que me parece que, até agora, não foram compreendidas em toda a sua profundidade e extensão. Uma delas, que é o pilar da pedagogia histórico-crítica, é a ideia de que a tarefa da escola é a socialização do saber sistematizado. Parece uma formulação muito simples, mas não é, né? Ela já contém, inclusive, uma perspectiva de política educacional, né? Uma perspectiva da educação pensada no âmbito nacional. Não é por acaso que o professor Saviani tem defendido sempre a tese da necessidade de constituição de um sistema nacional de ensino, né? A socialização do saber sistematizado significa pensarmos um sistema escolar de âmbito nacional, né? Claro que é mais do que nacional, mas nós estamos pensando na realidade brasileira. Então, um sistema educacional, um sistema escolar de âmbito nacional que leve a todas, sublinhando esse todas as crianças, todos adolescentes, jovens e também adultos, o conhecimento, né, como ele definiu, como saber sistematizado, ou seja, o conhecimento nas suas formas mais ricas, mais desenvolvidas, em termos das ciências da natureza, das ciências da sociedade, da filosofia, das artes, né? Então, socialização do saber sistematizado. Inclusive, tenho argumentado que as pessoas dizem, mas só isso, né? É só, então, é isso que a pedagogia histórico-crítica defende? É só ensinar o saber sistematizado? Mas isso ainda não fica dentro de uma visão burguesa de educação? E como é que fica a consciência de classe? Como é que fica a formação política? Como se trabalhar o conhecimento, trabalhar o saber sistematizado, socializar o conhecimento sistematizado, né, fosse algo que não modificasse, não transformasse a visão de mundo das pessoas, como se algo que não criasse uma outra cultura, né? Gramsci, que é a outra tese que o professor Saviani já havia defendido, né, naquele seu livro Educação do Senso Comum à Consciência Filosófica, né, na introdução daquele livro fortemente apoiada em Gramsci, né, a ideia da passagem do senso comum à consciência filosófica, do trabalho de superação do senso comum como um trabalho de luta ideológica, um trabalho de luta hegemônica. Então, é a criação de uma cultura, por isso que é socialização, porque não é para um grupo de indivíduos, é para todos, né? É a criação de uma nova cultura, é a elevação cultural generalizada da população, é a criação de uma outra forma de pensar, né? Gramsci elaborou isso de várias maneiras, quando ele disse que um fato filosófico de grande importância é exatamente ensinar, né, fazer com que as massas aprendam a pensar o mundo de maneira organizada, sistematizada, lógica, racional. Gramsci defendeu que a gente precisa, a lógica formal precisa ser ensinada, que pensa espontâneo, ele não é natural. E sem essa base de um raciocínio minimamente coerente, minimamente organizado, a gente não consegue dar o salto para um pensamento dialético. Ou seja, a gente não alcança um pensamento dialético se a gente não consegue ainda nem pensar com um mínimo de coerência lógico-formal. E também a ideia, que é bastante gramsciana, de que a instrução ela também educa, ou seja, a transmissão de conhecimentos, a socialização de conhecimentos, ela também transforma a maneira da pessoa ver a si própria, ver a sua relação com o mundo. E tudo isso, no meu entender, tem relação
com aquilo que o professor Frederico falou, né, no, já quase no final da sua fala, a questão das abstrações, né? Nós precisamos das abstrações, nós precisamos do pensamento teórico para pensarmos a sociedade, as relações entre sociedade e natureza numa perspectiva de totalidade que, portanto, supere essa visão individualista, imediatista. Nós precisamos do pensamento teórico para superar, essa, por exemplo, essa visão do ser negativa do ser humano como um ser ruim mesmo, né? Um ser destrutivo, está na natureza humana, essa naturalização da natureza humana, entender a natureza humana como algo histórico. Nada disso a gente consegue alcançar se o nosso pensamento permanecer no nível do senso comum, daquilo que o Karel Kozik chamou pseudo-concreto, né? Essa falta de mediações teóricas, a falta das abstrações. Então, essa visão de escola, de educação escolar, como uma luta hegemônica, mas é uma luta hegemônica que parte do trabalho diuturno com o conhecimento, com a socialização desse conhecimento. Mas aí, mas e a precarização do trabalho do professor? Claro que não estou desconhecendo isso, mas a precarização do trabalho do professor, que é um problema conectado a tudo isso que estamos falando, ela precisa ser enfrentada como luta da categoria profissional, né? É luta sindical. Então, essa luta precisa ser uma luta no sentido de valorização do professor como um trabalhador, né? A nossa luta em termos das políticas educacionais, das políticas curriculares, veja aí a BNCC como um currículo absolutamente empobrecedor da visão de conhecimento. Então, eu não consigo responder a essas perguntas a não ser pensando a partir dessa perspectiva, ou seja, vamos recuperar as bases, os pilares da pedagogia histórico-crítica, e a primeira coisa é, nós concordamos com isso, quando o professor Frederico mencionou a questão da intencionalidade, né? Tenho insistido nessa tecla na minha crítica às pedagogias do aprender. Pois bem, nós concordamos com a intencionalidade do ato educativo, nós concordamos que a tarefa da educação seja realmente fazer com que todos se apropriem do conhecimento de maneira metódica, sistemática, intencional, é preciso que a gente tenha clareza em relação a esses princípios básicos. Senão, toda a análise das questões decorrentes fica comprometida. Então, eu não sei quais estratégias sugerir, mas eu sei que uma estratégia é nós firmarmos acordo em relação a algumas questões que são básicas, né? E que sem isso a gente fica patinando nas outras questões. Perfeito, pessoal. Agora, a próxima pergunta é da... Mas não era para os dois a pergunta? É verdade. Desculpa, Fred. Pode ir. Rapidamente aqui, só complementar. Eu acho que tem aí algumas coisas que, tentando assim, ser mais pontual, né, em relação a essa pergunta. Primeiro, para ter colaboração, é preciso que a prática da educação ambiental e quem a realiza, né, se reconheça na luta de classe, né? Porque tem a ver com alguma pergunta aí que eu acho que eu vi passar, a pessoa pensar a questão ambiental como algo fora, né, das relações sociais e do modo como o capitalismo, né, estabelece a mediação sociedade e natureza, é um problema sério, né? E, obviamente, pensar a educação ambiental sem reconhecer o trabalhador da educação e sem reconhecer a necessidade de se lutar pela escola pública, aí, assim, matou, não tem conversa, né? Então, não tem colaboração. De cara, já não há colaboração. Bom, se você reconhece isso, e as questões que o Newton Duarte colocou,
né? Eu acho que tem elementos. Eu, sinceramente, eu vejo um potencial muito maior do que as pessoas geralmente enxergam. Talvez por causa do meu início, e você, Mercedes, me conhece desde muito tempo, né? Eu comecei a trabalhar com educação ambiental lá no início dos anos 80, exatamente com pessoas que viviam em situação de rua, né? Os chamados meninos e meninas de rua na época, como era chamado. E a pessoa falava, mas o que isso tem a ver com o debate ambiental? Eu falei, ah, tem tudo a ver, porque é isso, você entender que a questão da alimentação, do acesso ao saneamento, à água, né, não pode ser pensada como uma coisa descolada da situação de miséria, de fome, de pobreza, enfim, da desigualdade imposta numa condição de classe. Né? Então, eu acho que, ao desnaturalizar essas questões que aparecem, né, como ambientais para esse jovem e trazer essas questões ambientais para o mundo real dele, ou seja, né, a água não é só uma questão abstrata, descolada, que está lá longe. Não, assim, tem a ver com a água que chega na tua casa ou não chega na tua casa e o porquê que não chega. Né? Ou porquê que chega sob certas condições, né? Então, dá materialidade à água, ou seja, como é que aí é que entram os aspectos teóricos. Então, que água é essa? Como é que essa água, né, é produzida? Como é que se define os direitos de uso? Quem tem acesso ao quê? Por que que se tem acesso e por que que não se tem acesso? Né? Como diria às vezes um sindicalista da SEDAI num debate sobre isso, ele falou, a diferença é muito simples de entender a questão da água. Né? A questão é muito simples, né? A questão é que eu moro em Nova Iguaçu, ele falando, me lembro desse debate, né, acho que até já falei isso em alguns lugares, assim, eu moro, a pessoa falando sobre a importância da reserva do Tinguá, né, que tem algumas nascentes de água ali, e a pessoa mora em Copacabana. Ele falou, a diferença entre a sua Copacabana e minha Copacabana, que a sua Copacabana fica na Zona Sul, a minha fica em Nova Iguaçu. Né? E a questão é o seguinte, essa água que sai daqui do Tinguá, que é perto de onde eu moro, nunca vai deixar de chegar na sua casa na Zona Sul. Em compensação, no meu bairro falta água toda semana. Né? E eu moro do lado da nascente. Né? Então, entender isso daí. Né? Entender que 70% da água vai para a produção do agronegócio no país atualmente, né? Que tem uma demanda absurda de água, né? Que você tem regiões do Brasil onde tem conflito de água, né? Onde as pessoas não estão podendo beber água por causa da chegada do agronegócio. Enfim, então, é dar essa materialidade. Quando você dá essa materialidade, né? Eu acho que aí... Né? O debate ambiental começa aí numa perspectiva de construção de consciência de classe. Né? É entender que é isso, né? Nós não estamos no mesmo barco da mesma forma. Né? Então, podemos até dizer que estamos no mesmo barco, se quiser, mas assim, alguns estão lá no camarote lá em cima e o outro está lá, né, ralando lá embaixo. Né? Então, é preciso entender isso. Né? Isso é trabalhar numa perspectiva, né, de construção de consciência de classe, né, na perspectiva da luta de classe. Né? Entender que o debate ambiental ele não é algo que possa ser pensado nesse romantismo como ele é posto normalmente. Né? Então, tem que ser trazido nessa materialidade. E aí você vê, né, claramente que todo problema ambiental ele é a expressão, né, da forma de classe na sociedade capitalista. Né? Sobre essa metáfora do barco, na hora que ele começa a afundar, não tem bote salva-vidas para todo mundo. Né? Exatamente. Perfeito, pessoal. A próxima pergunta é da Carol Brasil, e a gente vai fazer a pergunta para o Rafael, que inicialmente era para o professor Fred, mas elas conversam bastante. Então, a gente vai ler uma e logo em seguida a gente vai ler a outra. A da Carol Brasil é a seguinte, é crescente a influência da perspectiva decolonial na educação ambiental e no campo da educação como um todo. É possível conciliar esse referencial dentro de uma perspectiva crítica? E a do Rafael, seria possível pensar a educação ambiental na perspectiva decolonial? De que maneira poderíamos fazer essa perspectiva dentro da educação pública? Agora vamos inverter, começa com o Frederico. Ah, joia. Acho que tem a ver até com uma terceira ali, né? Que é para mim, mas também, né? Que, uhum, né? Além da tradição marxista, fala um pouco da pedagogia de Paulo Freire, enfim, autores decoloniais, né? Epistemologias do Sul. Olha só, eu acho que essa discussão decolonial é muito forte hoje na educação, né, mas principalmente no debate ambiental, porque ela vem muito associada a um debate da chamada ecologia política. Né?
e tem uma força latino-americana muito grande esse debate. É, eu acho que traz questões muito interessantes, muito importantes, né? E é, o mundo do debate decolonial ele é muito vasto. Então, desde autores culturalistas, pós-modernos, a autores que vêm, ou que estão, ou que se identificam com a tradição marxista. Você vai encontrar de A a Z dentro da perspectiva decolonial, dentro do debate da ecologia política, né? Você tem pessoas que vão estar entendendo que esses processos de desigualdade, né, que são espacialmente identificados, elas se dão na própria forma como o capitalismo se constitui e se expande, né, que se expande para essa negação do outro e que se impõe como a única possibilidade, forma de se organizar e que estabelece uma normativa em termos de modo de sociabilidade, né, de relações, de familiares, de religiosas, e enfim, das múltiplas expressões culturais que a gente possa estar aqui discutindo, né? Então, eu acho que certos autores da tradição que vêm do debate decolonial ou que faz o debate sobre colonialismo, às vezes até fazendo um debate próximo do imperialismo, eu acho que eles têm aproximações muito importantes e interessantes do ponto de vista disso, de entender, né, que há uma série, né, de conhecimentos, saberes históricos, no nosso caso, América Latina, né, em particular, né, pensando aqui a nossa realidade, que foram desconsiderados, muitas vezes, no debate crítico, né? E que isso é fundamental até para entender outras formas, outras cosmogonias, outras formas que, a partir de outras relações de produção, se constituíram como outras formas de pensar a relação sociedade-natureza e outras formas em que isso tem uma materialidade própria, né? Do modo como se compreende a natureza, se vê como natureza, inclusive não se dissocia, né, a sociedade da natureza. Isso está na base do pensamento de uma série de povos e culturas latino-americanas, não só, né, mas olhando aqui para o nosso caso. Então, que isso é fundamental para poder compreender e ampliar esse leque de possibilidades de lutas antissistêmicas e anticapitalistas, entender, né, e aprender com essas outras formas de organização e de pensar o mundo em relação com o mundo e se organizar como sociedade. O que não é compatível, no modo de ver, são pensamentos decoloniais que são, pelo menos até onde eu conheço, são maioria, né, que pensa de uma forma muito, eu vou botar, dicotomizada, né, assim, pensa a Europa estritamente como um lugar, né, tudo que vem da Europa é ruim por definição, assim como tudo que vem do branco é ruim por definição, e tudo aquilo que vem de outros povos é muito bom, e tudo aquilo que vem do negro é muito bom, tudo aquilo que vem do indígena é muito bom, né? E aí vira um problemão, né? E aí é complicado, e aí perde exatamente essas mediações de que você tem. Perde o básico, por exemplo, de entender o capitalismo a partir do Florestan Fernandes, entender essas relações internacionais, né? Entender que você tem frações de classes aqui no Brasil, né, formulado por brasileiros, que estão formulando para o Banco Mundial, né, para construir políticas que vão impor a dominação dentro do próprio Brasil e que se beneficiam disso, né? Então, não é uma questão de pensar Europa contra o resto do mundo, ou América Latina contra a Europa, ou África contra os Estados Unidos contra a África, né? A coisa é muito mais complexa, exige outras mediações para entender como é que essas frações de classe se movimentam, e pensar o próprio pensamento, a história do pensamento europeu, e entender que também não é uma coisa homogênea, né? Você tem lutas emancipatórias importantes na Europa, né, que foram destruídas, né, foram eliminadas, né, a pensar aqui, quando você pensa a origem do patriarcado no capitalismo, né, as formas comunais que eram matriarcais na Europa foram todas elas eliminadas, foram grupos literalmente eliminados, mortos, né, assassinados na Europa. Né, então, você tem, né, tradições, formas de pensar, né, sistemas teóricos na Europa que são absolutamente necessários. Por quê? Porque estão numa perspectiva emancipatória, numa perspectiva antissistêmica. Então, eu acho que o que falta nesse debate hoje decolonial, né,
no seu sentido mais hegemônico, é essa capacidade de compreender como é que as sociedades se estruturam e como é que isso que foi apontado como um colonialismo europeu, ou chamado de eurocentrismo, se deu, né? E que é impossível pensar esse eurocentrismo sem pensar o capitalismo. Né? E esses autores, então, que estão no campo crítico e vários deles que vêm, né, e que se colocam aí no campo do marxismo, eu acho que traz elementos muito interessantes para pensar e ajuda a pensar, inclusive, contribuições para o universo escolar a partir desse enfrentamento, né, disso que vem imposto, né, ou que se apresenta como um projeto homogêneo e dominante no nosso país. Né? Mas é isso, é sair dessa leitura de país contra país, ou de continente contra outro continente, né? Ou de um bloco territorial contra outro bloco territorial. Eu acho que isso é que não é compatível, né? Aí não tem diálogo. Ou numa perspectiva estritamente culturalista, que é uma quase que uma adoração porque é diferente. Né? Então, isso aqui é muito legal, é cultura pela cultura, isso também eu acho que não cabe. Né, entender a cultura como processo histórico, né, e entender que, né, toda cultura... Porque, assim, ó, terminar com um exemplo muito claro isso que eu estou querendo falar aqui. Né? Outro dia estava num debate, né, pessoa falando, não, porque é isso, porque as tradições são muito importantes. Eu também acho, e acho muito interessante você conhecer o pensamento indígena, o pensamento quilombola, o pensamento de certos povos extrativistas tradicionais, enfim. Mas, por exemplo, você tem, se não todas, uma grande parte das tradições, elas têm um código que é muito machista. Né? Está na Constituição. Né? E que exatamente porque tem uma forma de transmissão da educação baseada muito na oralidade, elas são muito hierárquicas. Né? Então, como diz o Zizek, né, nesse sentido, o pensamento europeu traz uma contribuição fundamental, né? Que é essa não naturalização da educação, ou seja, sair de uma educação que se dá apenas para uma adaptação ao mundo, né? E você pensar outras relações de igualdade de gênero, né? E relações não hierárquicas, isso passa por tradições europeias. Né? Então, sabe assim, o que não dá é para simplificar essa discussão, né? E botar tudo num saco, como se fosse, né, um contra o outro aí, que aí fica difícil, né? Eu acho que entender as bases do pensamento, entender a necessidade, sim, de abrir para o diálogo para outros saberes, eu acho que isso é fundamental, para o debate ambiental é absolutamente fundamental, né? Mas compreender de que lado se está nessa história, né? Na perspectiva de uma luta antissistêmica. Bom, acho que o professor Frederico já respondeu no essencial a essas questões. Só vou, exatamente na mesma direção, devolver a pergunta. Né? Assim, as perspectivas, que foi colocado no singular, vamos colocar no plural, né? As perspectivas decoloniais, como elas se posicionam em relação ao capitalismo? Porque a pedagogia histórico-crítica, como aqui foi dito, é uma pedagogia marxista. É uma pedagogia que se posiciona pela necessidade de superação do capitalismo. É uma pedagogia que se coloca, se posiciona em relação à luta de classes. Bem, as perspectivas decoloniais, elas se posicionam claramente em relação a luta de classes, elas se posicionam claramente em relação à necessidade de superação do capitalismo? Sim. Isso é importante para pensar se, né, essas aproximações são possíveis ou não. Outra questão é em relação ao conhecimento. As perspectivas decoloniais, como que elas se posicionam em relação ao conhecimento? Que aquelas que sejam dentro de uma visão pós-moderna e multiculturalista, terão uma perspectiva, uma visão de conhecimento que não é compatível com aquilo que nós defendemos na pedagogia histórico-crítica.
Há um livro daquele autor italiano, o Andrea Semprini, em que ele coloca lá os pilares do multiculturalismo, né? Em que ele diz que, então, a realidade é uma construção. Quando diz que a realidade é uma construção, né? A realidade é uma construção mental, né? Então, a ideia de que isso que nós chamamos realidade é uma construção mental, uma construção cultural. As interpretações são subjetivas, os valores são relativos e o conhecimento é um fato político. Quando eles afirmam que o conhecimento é um fato político, estão dizendo que o conhecimento que é tido como verdadeiro é aquele que é imposto pelo grupo que está no poder, pelo grupo dominante, né? Bom, nessa perspectiva relativista e subjetivista do conhecimento, realmente, quando o pensamento decolonial parte dessas premissas, não há realmente aproximação possível com a pedagogia histórico-crítica. Agora, se partir de outras premissas, então vamos ver o que é como conversar. Essa questão da eurofobia também realmente precisa ser superada, né? A crítica ao eurocentrismo, ela muitas vezes desemboca numa eurofobia, e como o professor Frederico mostrou, né, essa eurofobia não nos levará a uma visão mais crítica, né, do capitalismo. E essa questão, né, dos valores, né? As lutas históricas, né, a luta de classes, as conquistas da humanidade têm, sim, gerado a possibilidade, né, de valores universais, coisa que o multiculturalismo não aceita, né, a ideia de valores universais, porque equivocadamente identifica valores universais com valores ahistóricos, valores desprovidos de concretude, valores puramente idealizados. Mas vou me aproveitar do exemplo que o professor Frederico deu, que é o valor da emancipação da mulher, a emancipação da mulher das relações de opressão e de dominação. Ora, esse se tornou universal. Não que ele tenha se universalizado, mas é um valor que se tornou universal e por cuja universalização, por cuja efetivação universal, nós temos que lutar, né? Também o valor de que a atividade humana deva ser uma atividade livre, que se liberte da sua mercantilização, mercantilização que aliena e que esvazia a atividade humana, esse é um valor universal, embora ainda não tenha se efetivado como valor universal. Mas vamos ficar só na questão da emancipação da mulher, que é um exemplo mais contundente, né? O multiculturalismo cai em uma contradição, porque, por um lado, né, me parece que os multiculturalistas todos tendem a concordar que, sem dúvida, né, a emancipação da mulher é algo indiscutível, né? Mas existem culturas que são machistas, né? E aí como é que fica? Então nós vamos respeitar a cultura que é machista, né? Isso para dar só um exemplo, e nessa mesma linha de raciocínio tem muitas coisas que a gente poderia considerar, como, por exemplo, as visões místicas e fantasiosas da realidade, que são tão fortes em determinadas culturas, né? E aí nós vamos, então, dizer que essas visões místicas e fantasiosas devem ser defendidas, e a ciência é uma criação dos europeus e, portanto, deve ser atacada. Então, eu acho que eu devolvo a pergunta, né? Eu pergunto, as perspectivas decoloniais, né, quais são seus fundamentos, quais são suas perspectivas, os seus pilares fundamentais, e se, então, realmente elas estariam interessadas nesse diálogo
com o marxismo e a pedagogia histórico-crítica. Bom, a gente então vai se encaminhar para a nossa penúltima pergunta, tá? A gente vai tentar respeitar um pouco o limite do tempo da live, então nós vamos fazer mais duas perguntas para os dois e vamos tentar manter o cronograma de 5 minutos para a gente conseguir fazer uma fala final, uhum. Tá bom? E aí a pergunta é da Marcela, e é a seguinte, quais pontos e aspectos acerca da formação de professores entendem fundamentais, considerando o aprofundamento intenso da precarização do trabalho docente e o esvaziamento da escola pública? Bom, posso começar, né? Foi a Marcela aqui? Você, Marcela? Outra Marcela? Foi você? Tá. Bom, Marcela, eu acho que o primeiro ponto assim, que eu vejo que tem que olhar com um certo cuidado nesse debate, né, na produção da educação, eu não vejo tanto esse debate na educação ambiental, não. Né? Na educação ambiental, quando aparece, é muito assim, precisa formar os professores para tratar a questão ambiental e fica isso assim, como um pressuposto dado e não se problematiza isso no conjunto do debate da formação de professores. Né? Eu acho que um ponto que eu observo, né, que é perigoso, bastante problemático, é esse deslocamento que vem meio implícito numa hiperênfase na formação de professores, né, como a formação sendo a solução para os problemas da educação. Então, assim, né, e é engraçado que eu tenho visto, escutado isso em pessoas, em teóricos aí, bastante conhecidos na educação, que é aquela famosa discussão do apesar da escola não estar boa, o salário ser baixo, né, se a pessoa bem formada e amar a profissão, tudo dará certo na escola. Né? Então, né, a famosa né, coisa da missão, enfim, né, da abnegação do professor. Então, tem uma roupagem nova aí nesse debate, mas, no fundo, ela ainda cai muito nesse lugar da formação como solução para todos os problemas da educação. Né? Então, é evidente que não dá para pensar a formação descolada das condições de trabalho como um todo. Né? E, mais do que isso, não dá para pensar a intencionalidade do que se quer com a formação de professores hoje em dia descolada do que se quer, né, e do projeto de educação que está posto aí na sociedade. Né? Porque senão também você esquece do conteúdo e da intencionalidade do próprio processo de formação, que tem a ver diretamente com aquilo que o Milton Duarte colocou lá dentro, na sua primeira frase do universo ideológico neoliberal e pós-moderno. Né? Assim, as formações já estão sendo direcionadas para isso. Né? E eu vejo muitas parcerias público-privada para a formação do professor, muito curso aligerado, né? E todas elas vão nessa direção do empreendedor, né? Enfim, dessa lógica neoliberal mesmo, né? Dessa naturalização desse modelo de sociabilidade, de relação social, enfim. Então, eu acho que primeiro tem que disputar e entender o lugar da formação de professores no conjunto da condição de trabalho hoje, né, do que é o trabalho na educação. Segundo é disputar a própria formação, né, porque não vem, o conteúdo dela não vem dissociado do que se quer. Né, e isso hoje eu vejo com muita força. Eu recentemente, eu não me lembro qual foi o trabalho que eu li, enfim, né, por exemplo, na reforma aí do ensino médio já andando, né, várias secretarias inserindo o empreendedorismo. Várias. Né? Então, isso é muitíssimo problemático, né? Muitíssimo problemático. Né? Entre outras coisas, né? Relacionar, que tem vínculo direto com essa ideia do empreendedorismo, inovação tecnológica, enfim. Né? Então, é isso que está sendo inserido. E aí a formação é direcionada para isso. Né? O terceiro ponto aí é uma questão dentro dessa disputa, né? Para nós, a disputa tem que se dar no sentido de caminhar
para entender a formação, né, como parte da luta de classe, né? Porque é isso, assim, você vai formar para debate ambiental, não dá para formar outro debate ambiental numa lógica do empreendedorismo, da responsabilização individual, da essencialização do ser humano, porque aí você está totalmente compatível e comprometido com o que está aí. Né? Então, acho que esse ponto ele é fundamental. Se a gente vai tratar e investir na formação de professores como uma estratégia importante para inserir o debate ambiental, né? E esse é um argumento bastante forte e razoável, né? De que há uma ausência do debate ambiental na formação de professores, seja, né, do ponto de vista da formação inicial, seja do ponto de vista da formação continuada, né? A gente precisa disputar o que é essa formação. Não basta só inserir o debate ambiental, porque isso não é garantia de coisa alguma na formação, né? E nem a formação em si é coisa garantia de um processo educativo, né, emancipatório. Não tenho muito a acrescentar, é só que me parece que são várias frentes de luta que precisam estar coordenadas, né, mas que, em certos momentos, são lutas que têm suas estratégias específicas. Por exemplo, a precarização do trabalho docente é precarização do trabalho, é exploração do trabalhador. Então, isso tem que ser assumido como luta de, como eu disse, luta de uma categoria profissional, uma categoria profissional que se veja como trabalhadora, né? Então, dentro da articulada a luta dos trabalhadores. Então, isso tem seus momentos, tem suas estratégias de luta, né? O professor precisa ganhar bem, o professor precisa ter um bom contrato de trabalho, o professor precisa ser valorizado como profissional, não valorizado assim, da boca para fora, valorizado concretamente. Enquanto estamos na sociedade capitalista, ser valorizado significa ganhar bem, significa ser bem pago, né? O resto é retórica, é hipocrisia, dizer que respeita o professor, a professora, que faz um trabalho mesmo ganhando tão pouco, então não respeita. Se aceita que a professora ganhe pouco, é porque não respeita, né? Então, a professora e o professor precisam ganhar bem, mas para ganhar bem precisam lutar como categoria, nós precisamos lutar como categoria profissional. Os professores precisam se assumir como categoria profissional, se assumir como trabalhadores e unirem-se nessa luta. E aí tem todos os problemas, né, da desmobilização dos trabalhadores que nós temos presenciado desde a década de 90. Nessas três décadas nós temos visto a desmobilização das lutas dos trabalhadores, não seria diferente com os professores, né? E a questão da formação, o esvaziamento da escola pública, né? É intencional, isso é um projeto, sim, isso é uma luta, né? Para que a escola pública realmente não realize o trabalho de socialização do conhecimento. A formação do professor, a visão de formação dos professores tem sido hegemonizada pelas pedagogias do aprender, e eu tenho feito já essa crítica há algumas décadas, né? As pedagogias do aprender, por exemplo, a teoria do professor reflexivo, a epistemologia da prática profissional, que eu venho chamando de pedagogia do conhecimento tácito, né, aliada à pedagogia das competências, tem feito um grande estrago ao longo dessas décadas em termos de visão do que seja a formação dos professores. Aí vem a educação à distância, né, que domina a formação dos professores na atualidade, que é mais uma forma de deterioração da formação dos professores. Então, nós precisamos dessas várias frentes de luta que envolvem a discussão teórica sobre as pedagogias que estão formatando, orientando a formação de professores, a discussão sobre o que é o professor como categoria profissional, a questão das lutas em termos de política educacional, as discussões sobre orçamento da educação. O professor Saviani sempre insiste na questão do orçamento da educação, das verbas para a educação, né? A doutrinação neoliberal é tão intensa que a imprensa e a sociedade aceita, trata cortes na educação como economia dos gastos públicos, né? Então,
tratar cortes na educação como economia dos gastos públicos só pode vir de um processo de intensa doutrinação, porque uma sociedade com mínimo de sensatez não poderia ver com bons olhos cortes na educação, né? Então, são várias frentes aí que a gente precisa enfrentar. E formação de professores, né? A gente precisa ver a formação de professores como catarse, no sentido que a pedagogia histórico-crítica trabalha com catarse, ou seja, como mudança na visão de mundo, né? Não como a nossa universidade, Marcela, está tratando a questão do trabalho dos próprios docentes da Unesp, né? Que você sabe que a nossa reitoria está impondo aos docentes a adoção das metodologias ativas. Então, veja a visão que tem do que seja formação de professores, ou seja, não é a questão da nossa visão de educação, de universidade, etc., né? É só adotem as metodologias ativas e tudo agora ficará bem na universidade. Perfeito, pessoal. E agora a gente vai se encaminhar, então, para a última pergunta, que é da Mariana Lima. E ela disse que gostaria de ouvir mais sobre o conceito de totalidade e se vocês poderiam indicar publicações recentes que abordem o conceito na ou sobre a educação escolar. E agradece muito. Eu falei de totalidade, então, rapidamente. Eu acho que a gente não precisa de publicações recentes, viu? Podem ser antigas, sendo bons textos, né? O pós-modernismo e o neoliberalismo, por razões distintas e caminhos também distintos, negam a totalidade, né? O pós-modernismo, desde o Lyotard, afirma que as metanarrativas, as grandes narrativas morreram, que não existe perspectiva de totalidade, que isso daí é totalitarismo e mais uma série de raciocínios equivocados. O neoliberalismo, na versão do Hayek, afirma que o conhecimento da totalidade é impossível, que a inteligência humana não tem essa capacidade, por isso que vamos entregar tudo nas mãos do mercado e o mercado terá a sabedoria de conduzir a evolução da humanidade. Ambos negam a totalidade. O Hayek diz que a gente não pode conhecer a totalidade porque a gente não pode conhecer tudo. A gente não pode conhecer todos os fatos, né? O Karel Kozik, no livro Dialética do Concreto, e essa, então, é a minha sugestão de leitura, ele mostra o equívoco básico desse raciocínio do Hayek, porque totalidade, conhecer a totalidade não significa conhecer tudo, significa lidar com a realidade como um todo que se movimenta a partir de determinadas contradições fundamentais e que se estrutura sobre a base dessas contradições. Então, nós podemos, sim, falar do capitalismo como uma totalidade, o que sim não significa que o nosso pensamento possa esgotar todos os fatos constitutivos dessa totalidade. Então, a sugestão que eu dou é o livro do Karel Kozik, A Dialética do Concreto. Professor, eu acho que o seu áudio está desligado. Ah, tá, desculpa. Complementando, né? E para encerrar, né? Eu acho que a implicação da negação da totalidade, né, gera, inclusive, essas dissociações de luta, né? Você dissocia a questão ambiental, da questão racial, da questão de gênero, da questão cultural, né? E transforma e perde isso, que tem uma totalidade que, no nosso caso, se constitui como capitalismo e que essas questões elas só podem ser compreendidas no todo social, na forma, dessa forma de organização social. Né? Vejo hoje crescer algumas perspectivas que hoje já recuperam a dimensão de classe e da totalidade, mas
essa negação, ela é terrível, porque ela permite que você tenha essas coisas que a gente estava falando aqui, de uma educação ambiental que é capitalista, né? Que adere a uma ideologia neoliberal, de um feminismo que é assim, enfim, e por aí vai, né? Então, por quê? Porque perde a dimensão da totalidade, né? Então, eu acho também que é um livro básico, e um livro que é grandinho, mas que eu recomendo bastante nesse sentido, é a Ontologia do Ser Social, do Katz, que eu acho que ele não está discutindo só a questão da totalidade, mas ele traz em vários momentos exatamente para contrapor o que é uma ontologia do ser social a um pensamento pragmático, liberal, enfim, ele vai se contrapondo ali a várias tendências filosóficas importantes, né? E se utiliza da totalidade como um elemento fundamental nessa contraposição daquilo que distingue, né, o marxismo de outras formas de pensamento, pelo menos essas mais consagradas, né, entre aspas, aqui no debate. Né? Posso dar uma sugestão? Tem um texto meu que já não é tão recente, de 2010, O Debate Contemporâneo das Teorias Pedagógicas. Há um momento lá do texto que eu abordo essa questão da totalidade, mas muito rapidamente. Não é leitura de fundamentação, mas exatamente a perda da perspectiva da totalidade nas teorias pedagógicas hegemônicas. Perfeito, pessoal. Agora a gente vai finalizar com a fala do Léo. Vou colocar ele aqui na tela. Muito bom, muito bom. E queria pegar carona nessa questão também, dois breves comentários, né? Porque eu acho que é uma das categorias, talvez seja uma das categorias mais caras, que mais esteja sendo atacada, né, por essas duas vertentes teórico-políticas, né, do neoliberalismo e das teorias pós-modernas, né? De esvaziar a totalidade, né? E pensando em totalidade, eu gosto muito de uma frase de um pensador que eu acho muito importante, que é o Jaime Osório, que ele vai colocar um equívoco quando se fala de totalidade. Ele vai dizer: totalidade não é tudo. Totalidade trata de se pensar o todo. Eu acho que pensar o todo é algo essencial para a gente compreender a realidade. E exatamente inspirado, parece que foi combinado, mas não foi, inspirado nesse debate, o nosso próximo encontro do grupo de estudos, a gente vai exatamente estar debatendo sobre a categoria totalidade no debate com a interdisciplinaridade, nesse diálogo entre a educação ambiental crítica e a pedagogia histórico-crítica. Né? A gente vai pegar aí a parte final da tese de doutorado da Carolina Borg Mendes, né, que fez esse debate na sua tese. Então, acho que é um debate fundamental para a gente avançar e avançar teoricamente e politicamente na luta de classes. Né? Então, eu queria também sugerir um texto, se é possível também, que eu acho que é um texto que faz uma provocação importante, que é de uma autora importante, né, uma pesquisadora do campo da psicologia histórico-cultural, que é a Juliana Pasqualini, que é um texto que ela escreve, tem duas versões dele, uma versão mais conhecida que ela escreve junto com a professora Márcia Martins. O título do texto é Dialética Singular, Particular, Universal, Implicações do Método Materialista para a Psicologia. E tem uma outra versão, que eu vou ficar devendo agora concretude, mas que é um texto que ela... foi uma fala dela que eu assisti até pessoalmente num encontro, um simpósio de materialismo histórico-dialético, ensino de ciências e educação ambiental, em que ela traz isso para pensar o diálogo com a pedagogia histórico-crítica e com a educação escolar. É muito parecido o título, né? Eu vou ficar devendo agora, mas é um debate bem interessante sobre o singular, o particular, o universal, a constituição disso em termos de totalidade, né? Então, essas mediações que precisam ser estabelecidas para pensar o real, né? E pensar o real em termos de educação escolar,
em termos da questão ambiental, em termos da sociedade como um todo. Então, acho que esse é um debate bem importante. Bom, feita essa consideração breve, não me segurei aqui, né? Queria também comentar. Queria agradecer muitíssimo as falas, todas as contribuições do professor Newton Duarte, do Fred, né? Que foi muito bom o debate, né? Uma pena que a gente sempre tem os horários, né? E nós três aqui temos filhos pequenos em casa, a gente tem que ser bem disciplinado com relação a isso. Mostrar a importância desse diálogo entre a pedagogia histórico-crítica e a educação ambiental, o quanto que fortalece o campo da educação ambiental, esse diálogo com uma perspectiva crítico-transformadora, crítico-revolucionária, que a pedagogia histórico-crítica pressupõe também e pretende ser e se coloca aí com uma teoria pedagógica nessa direção, o quanto que isso ainda é muito incipiente, como o Fred coloca, na escola pública, pelo próprio caminho que a educação ambiental estabelece, né, na chegada até a escola pública, essa ideia de oxigenar a escola de fora para dentro, né? A gente viu isso na minha pesquisa do mestrado, né? Ao analisar o discurso das políticas públicas de educação ambiental, quanto que essa ideia de desescolarizar a sociedade, um pouco inspirada na lógica lá do Ivan Illich, né? De pensar a educação ambiental escolar como apenas mais uma e sem centralidade na formação humana, não desmerecendo as outras esferas educativas que são importantes também, mas a escola tem uma centralidade na sociedade de classes que precisa ser considerada e tem especificidades isso. Então, é pensar uma pedagogia que consiga apresentar possibilidades e que essa pedagogia, essa teoria que a pedagogia histórico-crítica se afirma e se constrói, também está em desenvolvimento, ela também precisa se apropriar das determinações concretas da sociedade brasileira, né? A gente tem debatido isso ao longo desses anos no grupo de estudos, né? Pensar concretamente que tipo de sociedade temos no Brasil, né? O que a gente pensa quando a gente está falando da luta de classes aqui? Quais são as relações existentes entre classe, raça, gênero e a história da luta de classes nesse Brasil, que começa ali com a colonização e tem uma série de implicações, né, nesse debate crítico. Então, é pensar também a necessidade da gente construir essa teoria no diálogo, né, com a própria ideia de formação social que a gente tem aqui, né, e que tem um conjunto de autores que a gente entende que tem contribuído bastante, né, no campo marxista. A gente poderia elencar um conjunto aí grande, mas acho que é pensar essa sociedade que a gente tem e pensar, né, os desafios que temos hoje em dia, né, essa conjuntura difícil que temos. Nesse momento, a gente está hoje no dia 6 de outubro, a gente está aqui vislumbrando a possibilidade de construção de outros outubros que nos foram inspiradores, né? A construção de um outro outubro, né? De outros outubros aqui, para além desse difícil outubro que temos. Eu acho que a história, ela nos traz alguns elementos, a história das sociedades humanas, nos traz elementos para não cair no fatalismo de que acabou, chegamos ao fim da história, como nos fizeram querer acreditar que, né, e ideologicamente foi construído muito isso, né? Se a gente pegar desde desenhos animados, né, Flintstones e Jetsons foram encomendados ao estúdio Hanna-Barbera para mostrar que o capitalismo sempre existiu e ele sempre vai continuar existindo. Isso é uma construção muito forte desde a infância, isso vai sendo colocado pelos aparatos culturais, ideológicos e instituições religiosas. Então, superar isso não é simples, mas a história nos mostra que isso é possível, né? É possível superar esse modo de produção que temos aí. É preciso nos organizarmos coletivamente e nos municiarmos de teorias que nos ajudem a entender a realidade, perceber que a realidade é possível de ser compreendida, de ser conhecida. Portanto, a realidade não é uma mera construção mental, a realidade está aí, a gente deve se apropriar dela, deve conhecê-la, e isso exige um certo esforço, mas que é possível, e que é possível a gente construir isso coletivamente nos movimentos ali, né? Então, os sindicatos, os movimentos sociais de base popular, os partidos políticos, eles devem empreender um esforço nesse sentido de pensar que é possível construir uma outra sociedade. Então,
A gente tem que fazer denúncia, e eu acho que tanto Paulo Freire quanto Saviani, nessa direção, eles têm uma convergência. Não basta a gente fazer a denúncia se a gente não faz um anúncio também de que outras possibilidades existem. Então, eu costumo ser bastante otimista, não no sentido ingênuo, mas um otimismo crítico de que é possível a gente construir uma outra sociedade, mas que o caminho ainda é longo, talvez a gente não consiga vislumbrar isso em vida, mas que as possibilidades concretas estão aí. Eu acho que muito do que foi falado aqui nos aponta desafios teóricos e para a luta política, para a luta de classes, nesse sentido. Então, eu queria mais uma vez agradecer ao professor Newton Duarte, ao professor Fred Loureiro, pelas brilhantes exposições, pelas colocações que nos vão fazer pensar aqui por muito tempo, né? Que é um esforço que a gente está aqui em construção, mas que eu acho que a gente está em uma boa direção. Então, agradecer a todas e a todos que participaram aqui pelo chat, dizer que talvez nem todas as perguntas foram possíveis de ser respondidas, mas que isso é do nosso movimento aqui que a gente vai continuar estabelecendo esses diálogos, tá bom, gente? Muito obrigado mais uma vez, uma boa noite a todas e a todos, e vamos juntos até a vitória final. Venceremos!